Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou iniciando um vlog aqui no canal. Na verdade, esse vlog é para o desafio Melios, tá? Para quem não sabe, eu estou participando do desafio. Então, já vou pedindo você aqui desde o início do vídeo para você clicar aqui embaixo no link e votar em mim, tá bom? Que você também vai estar concorrendo a um iPhone X. Então, gente, e nesse desafio de hoje, eu tenho que gravar um vlog mostrando a minha cidade, mostrando o que há de melhor aqui na minha cidade. Aqui é interior, gente. Aqui a cidade é muito pequenininha, tem aproximadamente 26 mil habitantes. E é isso. Tá sendo um desafio muito grande pra mim, porque eu nunca fiz vlog. Confesso que eu estou com um pouquinho de vergonha. Mas é isso aí. Então, bora lá. Francisco Sá já foi um dos maiores produtores de alho do país. E hoje tem como ponto forte da economia a pecuária, principalmente a leiteira. Francisco Sá fica a 475 quilômetros de BH e a 56 de Montes Claros. A cidade está às margens de uma das principais BR do estado, a BR-251. A cidade chamava Brejo das Almas e mudou de nome em homenagem ao Dr. Francisco Sá, que além de engenheiro, foi durante anos ministro da Aviação e Obras Públicas. Então, essa é a minha cidade, Francisco Sá, Minas Gerais. Então, está indo agora eu e a minha prima Damares mostrar a cidade para vocês. Ela também está participando do Desafio Melios, tá? Vou deixar o link aqui também para vocês votarem nela, né? Então, bora lá! Então, gente, nós chegamos aqui no centro da cidade. Agora eu vou mostrar pra vocês a principal praça da cidade e também a igreja matriz. Essa aqui é a igreja católica, a igreja matriz. Essa aqui é a minha prima, mas ela não faz parte, não. E essa daqui é a Praça Jacinto Silveira, mais conhecida como Praça da Matriz. Agora eu vou mostrar pra vocês a famosa Alameda, que fica bem ali, ó. E ali onde que fica as lojas, padaria, lanchonete. Vou mostrar tudo pra vocês agora. Gente, aqui na Alameda tem essa igreja que se chama Nossa Senhora do Rosário. Ela é muito linda. A gente está aqui na outra praça da cidade. Qual é o nome dessa praça mesmo, Tamara? A Praça do Eliseu. É, ela é mais conhecida como a Praça do Eliseu porque tem uma escola logo ali. Logo. Cadê? Tem uma escola logo aqui em cima. Ela é mais conhecida como a Praça do Eliseu. Lá, daqui a pouquinho eu vou ali ver como é que é o nome dela, que eu esqueci. Gente, hoje é meu aniversário, tá? Estou fazendo 14 aninhos. Tô brincando, gente. Estou fazendo 26 anos hoje. Assim, ó, eu tô na alimentação mais saudável, tô tentando me alimentar melhor. Mas como hoje é meu aniversário, eu vou me dar um desconto. Daqui a pouco eu vou ali na lanchonete do meu amigo Valdeir, que é a lanchonete Água na Boca, comer a famosa coxinha dele. A coxinha dele é maravilhosa. Então é isso. Ah, vou lá olhando da praça aqui agora e mostro vocês. Olha, gente, isso aqui era cheio de água quando construiu, agora já tá bem feinho já. Mas quando fez aqui era muito bonitinho. Gente, eu rodei a praça todinha aqui, eu não encontrei o nome da praça. Mas tudo bem, é isso aí. Fui ali ver, achando que era o nome, mas era apenas o padrão. E não encontrei. Agora vamos lá em Valdaí comer uma coxinha, né?
Olha que coxinha maravilhosa. Essa aqui é de catupiry e essa daqui é com cheddar. Eu vou partir agora pra vocês verem. Tá muito quente. Exatamente. Gente, olha isso. Que maravilha. Olha esse cheddar, que delícia. Aqui também tem suco natural, tá bom? Tem tudo que vocês quiserem aqui. Olha só. E aí, Damaris, sua coxinha com catupiry tá boa? Ótima. Recomenda a lanchonete? Com certeza, vale a pena experimentar. Então, gente, agora eu vim aqui num parque que o prefeito, quando fez esse parque aqui, nomeou de Parque dos Namorados. Vou mostrar pra vocês agora. Aqui, gente, ó, Parque dos Namorados. Lá dentro tem uma pista onde as pessoas fazem caminhada. Eu vou mostrar um pouquinho lá dentro pra vocês também. Aqui nesse parque, gente, é muito bom fazer caminhada. Eu tava até vindo fazer caminhada 2, 3 vezes na semana. Só que eu dei preguiça, né? Mas aqui é muito bom. E agora eles vão inaugurar uns quiosques aqui, que vai ter a licitação para as pessoas poderem usufruir dos quiosques, né? Então vai ser muito bom. Porque aqui na cidade não tem muito lugar, muita diversão, não tem muito lazer, não tem muito o que fazer, não. Então com esses quiosques aqui vai ser muito bom. Então é isso, gente, o sol tá quente demais! Tá matando. Agora são as 4 horas da tarde, o sol tá muito quente. Muito quente mesmo. Gente, aqui, ó. Pera, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é um barzinho. Esse barzinho é muito bom. Lá vende uma porção na telha, gente. Só não vou mostrar pra vocês lá porque é à noite. Mas lá vende uma porção na telha. É muito gostosa. Gente, aqui são os quiosques que vão ser inaugurados logo logo. Então vai ser muito legal. Agora, olha como é o parque. Aqui tá bem bonito, gente. O prefeito agora tá mandando arrumar aqui. Logo ali na frente vai ter um local para festas. Então vai ser bem legal. Minha prima tá ali na frente filmando também pro canal dela. Então, deixa eu mostrar a pista ali pra vocês. Olha só, aqui é onde o pessoal faz caminhada. Eu esqueci quantos quilômetros que tem aqui, gente. Eu esqueci. Mas eu vou colocar aqui pra vocês saberem quantos quilômetros tem aqui. E é muito bom. Já tem até um pessoal ali fazendo caminhada. Aqui era, tinha um rio. Tinha muita água mesmo, mas aí secou tudo. Só fica... Essa chuvinha, essa água que tá aqui agora, foi de uma chuva recentemente que teve aqui. Mas é quando aqui tá cheio, é muito bonito. Como eu disse pra vocês, a construção tá ali sendo feita. E é isso, gente. Olha só. Aqui são os quiosques.
Gente, chegamos aqui no Cristo. Fica aqui bem no morro da cidade. Tem uma subida enorme, como vocês viram aí. Olha só como é lindo. É lindo, né, gente? E é isso, gente. Olha só. Nossa, não dá pra ficar sem óculos, não. A gente fica engrinhando a cara. Minha prima ali de novo. E essa é a minha cidade. Francisco Sá. Daqui de cima dá pra ver a cidade todinha, olha só. É bem pequenininha a cidade. Mas pra morar aqui é ótimo, gente. Muito bom. Quero lembrar vocês que usando o Melius você pode fazer as suas compras de uma forma melhor e mais inteligente. Porque comprando com o Melius, eles te devolvem parte do dinheiro que você usou. Não é legal? Você compra e ainda recebe de volta parte do dinheiro? Então é isso, gente. Não se esqueça de se cadastrar no site da Melius e fazer as suas compras e ter parte do dinheiro devolvido. Então, gente, agora são quase 9:30 da noite. Tá eu e minha prima aqui. Nós viemos lanchar, porque o que predomina aqui na minha cidade é a lanchonete. Não tem muita variedade de coisas assim pra você comer, não. Então eu vou mostrar o lanche daqui como é pra vocês. Gente, olha o lanche da minha cidade como é. Esse meu aqui, como é que é o nome desse meu? Bacon. Esqueci o nome, gente. É um calafrango com bacon. E esse aqui é um calafrango com calabresa. Vamos comer agora. Gente, eu já cheguei em casa e o vlog foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer minha cidade, tá bom? Não se esqueça de votar em mim, tá? O link vai estar aqui na descrição do vídeo. E deixar o seu joinha e se inscrever no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Um super beijo e até a próxima. Tchau!